Muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Glaucia aqui da Scrap Store e nossas lives acontecem todas as quartas-feiras às 20 horas. Hoje a gente vai fazer esse mini albinho com encadernação Airô. Eu não sei se todo mundo, bom, né? Todo mundo já deve conhecer. A gente faz com uma máquina que é a Decint. E aí a gente vai aprender a usar, tá? Eu vou fazer isso pela primeira vez, vocês acreditam? Porque, na verdade, eu fiz um convite pro seu Gustavo. Porque ele que opera para mim. Toda vez que eu vou fazer, que eu vou usar a máquina, eu peço para ele usar, pra ele fazer para mim. E ele recusou o meu convite, gente. Vocês podem falar para ele que é feio recusar convite dos outros? Ele não quis participar comigo e nós vamos usar pela primeira vez. É isso aí, meninas e meninos. Muito boa noite. Eu espero que estejam todos bem e permaneçam bem, tá bom? Deixa eu ver quem que tá aqui. Quem tá aí, Gu? Quem está aqui? Quem tá aí? Aqui temos a Ana Maica, Oi, Ana! Sinara do Carmo, Muito boa noite. Efigênia Xisto, Thelma Serafini, Osmarli Vidal, Gisele Yamaguchi, sortuda da última live, Sortuda da última a live. Tatiana Dalseco, a Neusli Siqueira, Michele Guerra, Adriana Labadia. Muito bem, sejam todas muito bem-vindas. No Instagram, eu acho que não tá subindo. Aqui, no meu. Ah, agora entrou. Eu esqueci de abaixar de novo. Tem o pessoal tá entrando, tá começando a entrar. Então, assim, ó, a gente transmite pelo Facebook, pelo YouTube e pelo Instagram. Se alguma dessas plataformas tiver com problema, aí vocês tentam migrar para outra, tá? Aí vocês, fiquem de olho aí, tá bom? Mais alguém, Google? Maria Aparecida Gebran, Solange Canavieiras, Solange. a Clari Berbel Baccarini, Muito boa noite. Márcia Pose. Ah, muito bem. Meninas, aqui ó, no Instagram, a Ana. Oi, Ana. Juliana. Nailson Costa. Muito boa noite, menina. Simone Bertaschini. Ah, meus brincos. Ela falou dos meus brincos. Ela reparou. Olha, gente, olha que lindo, ó. Esses brincos é da Neuzeli. Ela que faz. E ela aceita encomendas, tá? Então, quem quiser pode entrar em contato com ela. Faz sua propaganda aí, Neuzeli. Aproveita que ela tá aí, né? Aproveita que ela tá lá no Facebook, hein, gente? Ó, Mônica Maria, Maísa Oliveira Duarte, Vera Souza, Muito boa noite, meninas. a Gabi A Cambiadi. Gabi tá sempre. A Gabi é que falou que só fica assistindo live e não faz as coisas, né? Hã? É uma Gabi, acho que é você, hein, ó. Pode começar a fazer as coisas. Deixa eu ver, eu tinha saído aqui, ó. Meninas, então vamos fazer uma coisa. Falar. O Antônio veio aqui trazer o restante da coleção. Antônio O Antônio Barbosa. Barbosa. Ele trouxe o restante da coleção. Tinha mais duas folhas que era lançamento. Então a gente já tá disponível. Já tá no site, Gu? Já tudo. Já tá toda a coleção no Digita site. Antônio Barbosa no campo de busca, Barbosa com S, que vai aparecer oito papéis e quatro Oito adesivos. papéis, quatro adesivos. E logo logo tem mais E coisas, logo logo tá? tem mais. E aí, meninas, ele deixou uns mimos aqui. Então nós vamos fazer um sorteio para quem fazer os projetinhos. Que essa semana eu tô brava com vocês, hein? E ó, vou falar que eu tava achando que a Thelma nem ia participar, que ela participa de todas. E hoje ela entrou, aí depois no final entrou ainda a Ju Barbosa e a Fran Cesaro, né? Que lá nos últimos minutinhos vocês colocaram, mas tá valendo, tá ali. Mas eu tava assim, ó, agoniada que vocês não estavam fazendo as coisas. Então, ó, pra semana que vem, vamos fazer um combinado. Tem um belo de um presente aqui, ó. São oito folhas da coleção nova do Antônio Barbosa, lançamento. E quatro adesivos. Então eu conto com vocês que vocês vão fazer live inspirada em projetos passados, por favor. Então, para ganhar essa, para concorrer, né, o sorteio, são oito papéis, gente, oito papéis e dupla face e quatro adesivos. Presentão, hein, gente? Então eu conto muito com a colaboração de Mas mostra vocês. aí, né? Eu vou mostrar daqui a pouquinho.
Então, assim, eu queria muito que vocês colocaram. Olha o incentivo, hein, gente? Olha o incentivo. Ó, a Solange tá gritando aqui, eu faço sempre, A ó. Solange também faz sempre, ela sempre participa. É que o seu já tinha entrado, eu falei, eu já tava tranquila, né? Que eu falei, a Solange já fez. Até uma que deu uma Ó, a meia atrasada. Letícia Santos entrou, a Priscila Petini entrou, a Michelle Guerra já tinha falado, Ana Vi Melo, Juliana Tomás Padilha Gato estão entrando agora. Isso, muito boa noite, meninas. Então presta atenção para quem tá entrando agora, hein? Para participar do sorteio da próxima semana, você tem que fazer um projeto inspirado na live, em algumas lives passadas, né? Que já vai. Acho que é em junho que a gente vai fazer um ano de live já, viu? Já foram. Hoje é live 39? 40? Hoje é live Não, não 40. sei, não sei. Não. Eita, Gustavo, mas você não pôs aqui agora? 40? Gente, é live 40. Já foram Quadragésima. 40ª live. Então, tem bastante projeto para vocês se inspirarem aí, tá? Algumas foi de produto, de apresentação de produto, algumas foi na época da Mega Artesanal, mas tem muito projeto legal para vocês se inspirarem. As meninas, elas se inspiram, elas colocam, né? Solange, a Thelma, que sempre participa, a Grace. A Grace tá aí? Não, ainda não. É Dona que eu não Grace tô tá com o me dando cano. YouTube. Eu não tô com o YouTube aberto. Então, assim, as meninas sempre participam. Vou puxar a orelha de vocês. Ó, tem coco, ó. Ó, meu copinho, ó. Eu preciso colocar depois num ambiente maior, porque esse daqui tá muito pequeno. Vocês estão participando pouco. Então, ó, todo incentivo pra semana que vem. Então, vocês colocam. Tem um destaque no Instagram chamado assim: Você na SS. A gente coloca SS, que é Scrap Store, tá, gente? É que não cabe lá tudo, então é Scrap Store SS. Aí vocês têm que colocar, então, faz um projeto inspirado nas lives passadas. Aí você fala assim, projeto. Se vocês quiserem exemplos, lá no destaque tem como as meninas escrevem, tá? Então elas falam assim, inspirado na live 38, que a 38 é a que tá na minha cabeça, que foi do Albinho, super bonitinho. Inspirado na live 38, eu fiz esse mini álbum, né? Tal, tal, tal. Da Gláucia com a Scrap Store. Tem que sempre marcar, tá? É arroba Scrap Store BR. Tem que sempre marcar. Ou no Facebook também tem como marcar, tá? Ou eu, a loja. A loja é obrigatório. Se quiser me marcar, também pode me marcar. Mas a loja é obrigatório. E usar a hashtag ScrapStoreBR. Porque é uma forma que eu encontro vocês, tá? Se o perfil for fechado, privado, né? Às vezes eu não consigo ver. Então, se você tiver na dúvida, que nem a Fran entrou em contato hoje, falou, tá certinho, mas estava tudo certinho, sim, tá? A gente conseguiu ver. Porque às vezes se o perfil não é público, às vezes a gente não consegue ver, entendeu? Mas aí vocês dão avisa a gente, tá? Sempre a gente tá aqui pra ajudar mesmo. Pelo WhatsApp, os meninos ajudam. O Gustavo vai pôr o WhatsApp na tela. Então vocês anotam, salva aí no seu celular. Precisou de algum produto? Pode perguntar. E qualquer dúvida da live também pode perguntar. Então, meninas, conto muito com a colaboração de vocês. Vocês vão me ajudar semana que vem? Eu vou ficar de olho aí nos comentários para ver quem que vai se comprometer comigo. Por favor. Tem, ó. Tudo bem que a gente tá de quarentena, né? Mas tem gente que tá de quarentena e tá trabalhando de casa. Mas sexta-feira é feriado. Não vai precisar trabalhar. Sábado, domingo, ó. Então vocês podem se inspirar aí nas lives, faz maratona no canal da Scrap. E eu quero ver vocês fazendo, hein? Ó, tá com muito pouco, hein? Depois a gente corta os benefícios e vocês ficam aí tudo chateadinha. Então faz favor de participar. Tô puxando de orelha hoje, tá? Então eu vou mostrar as coleções do Antônio. Eu tô doida para começar a cortar este papelzinho lindo. Vamos ver então? Ó, vou começar com os adesivos, tá? Então, olha que lindo, a qualidade é excelente, ó. Muito, muito lindo. Ele é destacável, tá? Ó, que gracinha. Que são faixinhas, tá? Ó, dá pra usar tipo de washi tape, essas aqui, sabe? Bem bonito. Ó, de borboleta. Também super bonito. Ops. Aqui também, ó. Que graça. E esse aqui é repetido, ó. Esse aqui também é repetido com esse. Então, meninas, deixa eu contar aqui certo, né? Ó, opa. Então são três adesivos, não são Quatro quatro. adesivos. Cadê o Você quarto? bananou um aí. Não, Gu, são. São quatro adesivos. Então tá faltando um aqui. Tá, depois eu O corrijo. Gustavo vai corrigir depois. Mas são quatro adesivos, tá? Eu me cafundi aqui, gente. Mas são quatro. Ai, caçamba. Aqui, me acertei.
São quatro adesivos, ó. Lindos. E vamos ver os papéis. Esse chegou hoje. Ó, esse aqui chegou hoje, é tá? Barrinhas. Que é o Barrinhas, ó. Que lindo para recortar. O verso também super bonitinho, ó. Dá pra trabalhar de fundo, ó. Esse também é novo. Esse também é novo, ó. São várias chaves com coraçãozinho. O verso também cheio de... É um texto aqui. Eu não li ainda, que acabou de chegar, gente. Olha esse aqui que lindo também pra recortar, ó. Bastante flor. Essa borboleta tá bem bonita. O verso é liso, que é legal, pra gente precisar coordenar. Aqui também, ó, são vários elementos também pra recortar, ó. Então, também bem bonito, ó. Bem, bem legal. Aqui o verso também, ele é liso, mas ele tem... Eu não sei se dá pra ver no vídeo, ó. Mas ele tem, tipo, um efeito antigo. Eu gosto bastante desse efeito. Porque não fica aquela coisa chapadona, lisa. Eu gosto bastante. Ó, esse aqui também, vários elementos pra recortar, ó. Eu acho que eu vou pegar pra fazer, ó. Recortar. Esse aqui, peraí. É esse aqui, ó. Ah, ó, é igual o fundo, só que é de outra cor, ó. Um rosa e um azul, ó. Bem bonito. Ó, esse aqui também, super bonito. O verso de madeira, ó. E mais um aqui. Olha, é muito papel, gente. Olha que coleção linda pra vocês se inspirarem. Então, ó, presentão, hein? Pra vocês aproveitarem, ó, sexta-feira, feriado. Mesmo pra quem tá trabalhando de casa, sexta-feira não tem que trabalhar, hein? Então, ó, presentão, certo? E daqui a pouco eu faço o sorteio da semana passada, certo? Ó, a Neuzeli tá falando aqui que ela acha que a primeira live foi no dia 12 de junho do ano passado. É, Rosângela Souza, boa noite, chegando agora. Viviane Cristina Mariano, Ana Maria Vidal, Jane Oliveira, Lu Moura. Muito boa noite. Antônio, seu sogro, Patrícia Tonini. Muito boa noite. Ah, tá. A Beloni, um grande beijo pra Beloni, que sempre compartilha as lives. E ela fez uns apliques lindos de crochê, que eu fiquei com inveja, que é muito lindo. Patrícia Tonini está te assistindo. Patrícia Tonini, um grande beijo, quanto tempo! É, a Daia Casagrande. Oi, Daia, um super beijo. Ariane Agner, Letícia Ariane Santos. Ai, que lindas, lindas, lindas. Débora Fonseca, acabou de entrar. Ai, muito boa noite, meninas. Muito boa noite mesmo. Sejam todas muito bem-vindas. Ah, o pessoal tá falando que tá travando no Insta, gente. É, o Insta tá complicado. O Insta tá complicado, né, gente? Não é nem culpa nossa, é do não, próprio... É que tá muito sobrecarregado. Eu acho que tem muita gente no Insta. Nem vou falar por quê. Vou ver se vocês acham por que tem muita gente no Insta. Que eu tô assim, umas preocupações, que eu, minha concorrência... O Gustavo tá rachando de rir. Gente, hoje, pra, né, hoje tem a Mega Blaster Live da Marília Mendonça. Aí eu falei, é desleal a concorrência, né, gente? O pessoal tudo lá na sofrência e eu aqui na sofrência concorrendo com a mulher. Ah, então, gente, no Insta eu já tava até prevendo que ia travar. E, então, vocês, por favor, vai lá pro Face, compartilha minha live pra ser sucesso. Vou dar um baile nessa Marília Mendonça. Só não vai cantar. Só não vou cantar. Gente, pra cantar não rola, não. Aqui, ó, Nailson falou, boa noite. Sou Nailson Costa de Ribeira, do Pombal, na Bahia. A Ali também falou que o brinco tá lindo. Então, vocês podem tudo lá falar com a dona Neuzeli. Ó, Simone Bertatini, eu acho que é. É, a Célia Maria Maia Martins, também boa noite. Cidinha Francisquete, acho que é isso, boa noite. Cleonice Moraes, boa noite. Muito boa noite. Meninas, alguém falou aqui, ó, que tá travando muito no Insta. Eu acho que vai travar mesmo. Então, se vocês puderem ligar pro YouTube e pro Face, eu acho que é melhor. Aí alguém falou de tirar os comentários do Insta. É, eu não sei se a gente consegue, porque a gente não consegue, porque na verdade a gente não faz transmissão pelo celular, tá? É, a gente faz transmissão por uma outra plataforma, a gente não consegue desabilitar os comentários, tá? Vamos até dar uma pesquisada, mas eu acho que não dá, tá? Então, ó, muito boa noite, vamos começar o projetinho, fala, Ju. A Simone Marques falou assim, jamais deixaria de assistir você pra ver sofrência. Aê, aí sim, hein?
Ai, gente, a hora que eu vi no final de semana, que eu não sou muito ligada, eu até gosto de sertanejo, não sou de ficar escutando assim, mas né? E aí, a hora que eu vi que estavam blá blá blá, eu falei, putz, bem na quarta, bem às 8, eu tava chorando já, fiquei até meio triste. O Gu, ó. Então, assim, vamos começar. É um projetinho assim, relativamente simples. Essa semana não fiz kit, porque como tem que usar o adesinte. É mais para vocês conhecerem, quem tem fica de ideia, quem não tem tenta adaptar, pode colocar argola também. Mas fica para vocês conhecerem a ferramenta mesmo, tá? Como que funciona, ela facilita a vida quando você vai fazer em quantidade. E é legal, né, gente? É gostoso, é bonitinho, tal. Tá? Então a gente vai fazer junto aí o airô e bora lá. Então vamos começar. Essa capinha aqui, ó. Agora a gente pode pôr em cima. E aí, qualquer coisa, vocês podem ir comentando. Que, ó, vai mandando coração, vai comentando. Que aí, ó, a gente vai dar um banho lá naquela Marília Mendonça lá. Falei que ela tava lá com o filho dela, lá, em vez de ficar com o filho dela, criança pequena, vai querer se meter bem no dia da minha live. Então, Olha lá, aqui é a Luna também. Eu não troco você por nenhuma Marília ah, Mendonça. A Lamoura também falou que ela é a favor de você fazer o projeto e eu fazer um fundo musical. Não, vocês não vão querer o fundo musical. Eu queria Bom. participação especial do Vou seu colocar um Gustavo. Iron Maiden aí no fundo. Eu queria participação especial do seu Gustavo, mas ele recusou meu convite. Vocês podem fazer uma hashtag aí pra ele participar, viu? Vou até dar um Insta dele pra vocês lá encher o saco dele. Pode, Gustavo. Pode, coitada de mim. Coitado, Gustavo não sabe nem mexer na rede social, gente. Deixa eu falar. Então, ó, essa capinha aqui, ó, é de acetato. Eu usei um acetato mais grossinho. Tem aqui na loja para vender. É uma folha 30 por 30, 30 e meio, né? 30 e meio por 30, tamanho da folha de É para o crepe. tamanho do escape. Porque até se você quiser fazer uma página, tal, é legal. Então, tem o acetato. É o mais grossinho. Quantas micras, Gu? 30 micras. Esse aqui é o de 30 micras. A Ele é gente tem bem o de, grosso. a gente tem o de 20 e tem o de 30, Isso. né? Esse aqui é o de 30 micras, tá? Então, acetatinho aqui, tá? É mais para fazer uma gracinha, tá? Porque aqui, na verdade, eu acabei colando, ó. Porque eu não gosto que aparece o fundo. Depois vocês vão ver, vai ficar aquelas coisas, eu não gosto. Então, eu gosto para dar acabamentinho aqui, ó. Internamente, ó, tá vendo? Aqui, ó, tem. Que eu falo para caber bastante foto. Eu sempre me preocupo em colocar fotos, tá? Então é uma maneira fácil de você acrescentar fotos. Um minuto, o pessoal no Insta está falando realmente que está travando bastante, estão perguntando se está no Face, então fala de novo que está no Isso. Face, no YouTube. No Facebook e no YouTube. É Scrap Perfeito. Store. Joga lá Scrap Store BR que vai aparecer para vocês. E a Aproveita e Aline já curte, né? Para poder. Munique está falando que ela prefere aqui. Eba! Ai, que feliz que eu fiquei agora, viu? Porque, gente, eu tava bem preocupada mesmo. Ó, o Gustavo fica tirando sarro. Ó, aqui também, ó, é uma forma prática de a gente adicionar fotos. Só aqui, ó, já cabe sete fotos, porque, ó, cabe frente e verso e mais uma aqui, ó. Então, já só nessa pagininha cabe sete fotos. Aqui eu fiz bolsinho, que você pode adicionar foto, pode colocar tags, né? Aqui também, ó, tem um charminho que você vai fazer um journal aqui, ó. Tá vendo, ó? É um álbum, assim, relativamente simples, but fofinho, né? Ó, aqui também, ó, um bolsinho. E aqui também colocar ou fotinhos ou tags, ó. Aqui, ó, e todos eles têm, ó, a maioria deles tem bolso, gente. Eu vou mostrar para vocês um albinho que eu fiz. Já faz um dois. Eu sempre usei, gostei bastante de usar bolso. E às vezes até para colocar foto mesmo, tá? Então, ó, aqui também tem uma abinha. Aqui é só. Aqui é uma folhinha simples, ó. E aqui para colocar uma fotona, eu achei tão lindo esse papel, ó. Aí as gracinhas que eu vou falar como eu faço isso. Eu não corto todos os papéis juntos. Aí eu vou mostrar para vocês como eu faço para adicionar esses cardzinhos aqui no meio, tá? Então, meninas, vamos começar pela capa. Então, ó, aqui eu primeiro. Ixi, tá dando um Tá dando reflexo. reflexo. Eu vou ajeitando como eu quero primeiro. E depois eu vou explicar como que a gente encaderna que tem um jeito certinho, tá? Então, ó, primeiro é o acetato. Eu vou deixar aqui, ó. Mas eu vou pôr aqui pra frente pra não me atrapalhar, tá? Então, eu vou colocando na ordem aqui. Deixa eu pôr aqui, ó. Aí depois tem essa folha de coraçãozinho que eu já deixei cortada. A medida dessas folhinhas é de 6 polegadas por 6 polegadas, porque a folha de scrap ela tem 30,5 por 30,5, ou 12 por 12 polegadas.
Metade de 12, 6. Então, eu faço 6 por 6. Se for por centímetros, é 15,2 por 15,2. Eu acho, quando eu vou trabalhar, como a folha é metade da folha, um quarto da folha, é melhor a gente trabalhar, porque aqui, ó, eu gosto muito dessa guilhotina de duas lâminas que corta e vinca. E aqui, ó, marca 6 polegadas. Então, eu já coloco ali no 6. Eu acho mais fácil do que eu ficar achando os 15,2. Então, eu uso aqui 6 polegadas. Eu costumo sempre falar aqui nas lives. Eu uso o que me for mais conveniente. Quando é aquelas polegadas quebradas, geralmente é mais fácil eu trabalhar em centímetro. Quando a polegada é fechada o número, né? 5 polegadas, 5 polegadas e meia, 6, é mais fácil. Então, é assim que eu penso, tá? Então, por isso eu uso os dois. Eu uso centímetros e uso polegadas. Então, ó, depois tem esse de. Coraçãozinho rosa. A gente já vai prestando atenção para ver se a gente tá encaixando, ó, tem os coraçõezinhos. Se eu não vou deixar de ponta cabeça. Porque olha só, eu dei pro Gustavo fazer o meu albinho e eu não olhei atentamente a hora que eu dei, ó. O fundo, sorte que não ficou de ponta cabeça, mas ele ficou de lado, ó. Minha sorte, mas ele poderia ter ficado de ponta cabeça. Eu não me atentei na hora que eu tava fazendo. Não ficou feio, mas se tivesse ficado de ponta cabeça, eu teria ficado bem chateada. Então, eu já vou ajeitando aqui o que eu quero que fica na posição correta. Então, aqui, ó, os coraçõezinhos estão pra cá, eu já vou pôr ele aqui, ó. Aí, tá vendo que esse fundo aqui, ele é. Eu não gostei desse fundinho, ficou desproporcional aqui. Então, eu acabei fazendo um bolsinho. Com outro papel, ó, porque todos eles têm bolsinho, ó. Então, eu peguei um papel. Eu trabalhei com três. Duas linhas aqui, na verdade. Foram três coleções e duas marcas. Eu trabalhei com a Juju e com a Scrap Goods. Essa linha aqui, que é essa daqui de coraçãozinho, é daquela abraço de urso. Às vezes eu não gosto da frente da folha, mas eu gosto do verso. Eu costumo olhar bastante o verso. Então eu vou usar o verso e vou cobrir essa parte aqui. Que eu cobri, eu já deixei cortadinho aqui com esse papel que é uma linha básica da Juju, tá vendo? Aí eu posso escolher a cor, o lado mais claro, mais escuro. Eu vou deixar o lado mais claro. Então aqui eu já vou colar aqui, ó. Eu vou colar com a dupla face. Eu uso essa da Delbras, de 09. Ela é uma dupla face, ela é acrílica, tá? Então, a gente não consegue rasgar aqui, vai ficar ruim se rasgar. Então, eu vou cortar, eu corto com a tesoura. A Delbras, ela tem a fita de acrílica e tem a de papel também, tá? Eu prefiro acrílica, eu acho ela mais transparentinha. E, gente, lembrando, tá? Todos os nossos produtos, tudo que eu uso aqui, vocês encontram aqui na Scrap Store. Nós temos a loja física que fica em São Caetano do Sul. Porém, nós temos a loja online, que nós começamos online, que tem muito mais produto que a loja física. Nós temos hoje, quantos produtos, Gu, a gente tem no site? 10.000, mais ou menos. Uns 10 mil produtos para scrapbooking. Só produto de scrapbooking. Tá aí o site na tela para vocês verem. Depois vocês dão uma entradinha lá. Tem muita, muita coisa. Ó, então colei aqui. Então a fitinha da Delbras você também encontra lá. Rapidinho, ó. A Rafaela Josi, ela tá pedindo para mostrar a coleção de novo que você tava mostrando, acho que era do Antônio, porque tava travando no Insta. Então, no finalzinho da Mostro. live você mostra. Isso, eu mostro sim. Que é, tá linda, inclusive vai ser para um próximo projeto. Eu vou usar essa coleção. É que esses daqui que eu tô fazendo já tava na fila. Então a próxima eu vou usar ele. Ó, então aqui, já vou deixar aqui prontinho e meu tá aqui pra cima, ó. Eu me atentei quanto à direção dos coraçõezinhos. Aí a próxima folha, ó, é uma outra folha que eu deixei para cortar aqui com vocês, ó. Então o que que eu fiz? Esse daqui já é da coleção da Amizade é Tudo, da Juju Scrapbook, também tem aqui na loja. Aí, gente, o que que acontece? É bem bonito esse aqui, só que ele é muito grande. Eu não consigo encaixar isso aqui direto no álbum, a não ser que eu cortasse as flores, sobrepor um pouquinho para cima, mas eu não queria fazer isso. Então, o que que a gente tem que prestar atenção? Aqui, ó, essas são dicas, gente, que eu dou para vocês prestarem atenção e não sair cortando. Então, ó, se eu medir aqui, ó, 6 polegadas, eu faço isso mesmo, ó.
vai me pegar aqui em cima, ó. Eu vou perder essa imagem. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou virar o papel, tá? Só que, gente, vocês têm que prestar atenção. A faixinha desse lado aqui, ó, ela é só com informações da marca. A faixinha desse lado, ó, ela tem, muitas das vezes, ela é decorada. Então, primeiro eu já tiro a barrinha, porque eu posso usar depois. Essa aqui tem uma, é que essa aqui, ó, não tem nada aqui. Mas às vezes tem uma frase desde aqui que passa aqui no meio e vocês acabam perdendo. Não são todos os papéis que É, tem. não são todos os papéis, mas comprou o papel, olha a faixinha e fala, ah, eu tenho que prestar atenção. Então, vou deixar a faixinha. Às vezes eu não preciso nem usar nesse projeto, vou usar em outro. Mas eu não perco, porque às vezes vocês vão cortar e corta bem no meio da frase, tá? Então, tirei a faixinha. E aí, então, eu vou usar essa parte aqui, ó. Deixa eu só ver uma coisinha aqui. Vou pegar um mouse pro seu Gustavo. Ó, então, para eu aproveitar esse desenho num outro projeto, eu vou medir aqui, ó. Às vezes corta um pedacinho, mas aí não, é só um pedacinho, não vai fazer tanta diferença. Nesse caso, não corta, tá? Então, eu medi aqui 6 polegadas e cortei, tá? Aí, eu corto ao meio. Eu posso vincar aqui, mas aí nesse caso que eu vou usar aqui certinho, ó, eu vou cortar ao meio. Vou dobrar ao meio, tá? Eu poderia vincar ali. Mas eu prefiro vincar aqui mesmo na mão, ó. Aí eu dou uma reforçada com uma dobradeira. Pra ficar bem bonitinho. Aí o que que eu fiz, ó? Aqui, ó, eu coloquei uma rendinha. E aí eu deixei um espacinho. Então eu tirei desse lado aqui uma polegada. É, só que foi desse lado aqui que eu fiz, né? Não, deixa eu olhar aqui. É, não é esse papel, gente, mas é que eu vou aproveitar. Eu vou usar este papel também. É outro papel, me confundi. Esse daqui, na verdade, ó, que é esse todo florido, eu vou cortar no meio mesmo. Não é para dobrar, não. É só para cortar. Ó, cortei no meio, que eu vou usar ele daqui a pouco, tá? Na verdade, o papel que eu preciso dobrar, ó, é esse daqui, ó. Certo? Que aí, ó, eu também vou tirar. É que eu tinha que deixar separadinho aquele lá, que eu queria explicar para vocês isso de aproveitar o desenho. Esse daqui, ó, também tem a faixinha. Então, eu vou tirar já a faixinha, para mim não esquecer e eu não perder, que eu posso usar em outro projeto. Ó, esse daqui, ó, eles têm flores dos dois lados, tá? Então, eu vou cortar ao meio para poder fazer esse jogo aqui, ó, tá vendo, ó? Eu vou usar um pedaço da flor aqui e o outro pedaço, ó, ele tá. Deixa eu achar ele aqui. Ó, ele tá aqui, ó, tá vendo, ó? Então eu vou pensando nisso, como eu já tento já imaginar como que eu vou usar isso no projeto. Então aqui eu já vou cortar aqui 6 polegadas ao meio. Ó, a Michelle Guerra e a Osmar estão pedindo kit disso daí. Ai, meninas, mas então, eu posso até verificar a possibilidade de fazer. Só que é quem tem a encadernadora. Então, quem tiver encadernadora e tiver interesse, eu vejo de fazer, tá? Se vocês quiserem. É porque assim, eu sempre penso no kit de facilitar tal. E eu sempre posterguei de fazer um álbum de Wairô justamente por causa disso. Pensei em como eu já podia mandar pronto. Ai, gente, eu pensei muito, viu? Aí, ó, até ontem eu tava fazendo, eu tava com a dor no coração, né? De não fazer o kit. Porque eu sei que vocês gostam. Mas aí eu falei, A ai. Michelle tá falando que ela tem, ó. Então, gente, eu vou montar. Ó, só que eu não vou montar essa semana, que essa semana tá, ó, puxada. Mas eu falo pra vocês a semana que vem, tá? Eu não quero fazer correndo, mas eu vou falar pra vocês, tá? Semana que vem, na próxima live, eu falo pra vocês, tá bom? Que a Michelle e os Marlias estão sempre aqui, né? Mas quem tiver interesse também, eu faço, tá? Então, meninas, ó, aqui, ó, eu acabei dobrando, eu tirei uma polegada desse lado aqui, ó. Porque, ó, esse aqui, eu quero que a flor fique aqui. Embora a flor é cortadinha aqui, não tem problema, eu vou cortar desse lado aqui, ó. Vou tirar uma polegada desse lado. Pra poder dar aquele espacinho lá, ó. Então,
É, vou tirar uma polegada Fernanda aqui. Fadel tá falando assim, ó, caso não tenha encadernadora, pensou em fazer com argola. É, então. Então, eu não me importo, mas, gente, é que é uma situação delicada, entendeu? Porque às vezes tem gente que não entende. E Ó, aí. Viviane Cristina também tem a Vicente, ó. Tá bom, gente. Então eu vou montar. Semana que vem eu trago ele. E aí eu falo que é para quem não tem encadernadora. É para quem tiver encadernadora ou tiver disposto a fazer com argola, tá? Então, meninas, ó, desse lado aqui, ó, ele vai ficar menor, né? Vai ter 5 polegadas e 6 polegadas desse lado, ó. Então, eu venho aqui nos 6 polegadas, agora eu vou fazer o vinco, ó. Aí, como minha guilhotina tem a parte de vinco, eu venho aqui e já vinco ela aqui. Então, ó, ficou espacinho aqui, ó, daquela uma polegada pra fazer o ajustezinho. Aí, o que que eu vou fazer? Eu já vou fazer a parte da rendinha, tá? Aí, o que que eu fiz? Coloquei essa a dupla face. É, ela gruda, tá, gente? Ela aceita a renda. Então, ó, eu coloquei no verso. Coloquei a fitinha aqui. Eu coloco o rentinho aqui. E coloco a rendinha aqui, ó. Você consegue repetir rapidinho o nome das coleções que você usou nesse projeto? O Eu pessoal está usei perguntando. a coleção Amizade é Tudo, da Juju Scrapbook. Aí eu usei a coleção. Foram alguns recortes. É, tá vendo? Ó, conforme eu for falando, eu vou falando que nem assim, ó. Essa washi tapezinha aqui é da. Ai, meu Deus. Nossa História da Goods. Aí, por exemplo, aqui, ó. Deixa eu ver onde mais eu usei. Tá vendo? Essa plantinha também é da Goodies. As palavrinhas. Eu vou mostrar a folha pra vocês. Então, alguns detalhezinhos. Porque assim, gente, eu gosto de cor pastel, mas eu gosto de cor viva. As cores da coleção da Juju, eu vou mostrar pra vocês ela inteira. Ela é bem pastel. Então, eu senti falta de alguma coisa pra realçar. E aí, a coleção da Goodies, ela é totalmente realce, assim, sabe? É de vida mesmo. Então eu acabei usando, tá vendo? Aqui, não, aqui é washi tape mesmo. Ah, então, porque eu usei washi tape, então eu vou ver de mandar para vocês as washi tape pedacinhos para vocês poderem fazer. Ó, aqui também, ó, que tem alguém em casa que gosta muito de música, né, seu Gustavo? Que o Gustavo é movido à música, onde ele tá tem música. Então essa página aqui, ó, vai ser para ele, ó. E aí tem musiquinha, então isso aqui é da Goodies. É, esse papel aqui, ó, na verdade eu até usei outro. Esse papel aqui é uma coleção da Hide Swap. É, eu não lembro, ela tá ali, ó. O papel tá ali, ó. Aquela, uma daquelas ali de cima. Hawthorne. Hawthorne. Então é uma coleção da Hide Swap. E é isso. Esse cardzinho também é da Goodies. Então eu acabei misturando pra trazer vida, tá? É, então aqui, meninas, ó. Vou colocar aqui a rendinha, então. Aí eu coloco também aqui rentinho aqui embaixo, ó. E aqui. E vou cortar com a minha tesoura. Gente, eu tô amando essa tesoura para cortar, porque ela corta muito bem. É, fita, ela corta fita, a dupla face também, que não fica grudando. E aí, meninas, eu vim aqui, ó. Aqui eu vou usar alguma aleatória aqui, tá? Eu usei essa tirinha aqui, ó. É de uma outra coleção. Que aí, como eu falei, não vou fazer kit, eu comecei a usar algumas coisinhas que eu tinha. Então, essa fitinha aqui, ó, é de uma coleção também Abraço de Urso, que tá escrito assim, ó, o amor está em tudo. Então, é aquelas fitinhas que eu vou deixando, e aí, eu, às vezes, uso em outro projeto. Então, eu vou usar uma agora, que tá aqui, que eu cortei agora, porque essa não tenho mais, que é da outra coleção que eu já tinha sobrando. Eu vou usar essa aqui, ó, ela tá assim, sozinhos somos pétalas, unidos somos rosas. Deixa eu ver se é esse mesmo. Que agora, ó, deixa eu ver se tem outra frase. Não, eu vou usar essa aqui, ó. Alguns laços são para sempre. É bem bonitinha. Então, eu venho aqui, passo de novo a dupla face aqui. E bora colar. Aí, ó, vocês já podem se inspirar, gente, nesse próprio albinho e fazer a de vocês para semana que vem para concorrer às folhas do Antônio Barbosa. Tá tudinho lá no site já. Depois que acabar a live, aí vocês vão lá. Aproveita que o frete está com
Desconto de 25%, Gu? Uhum. 25%. O Gustavo vai. Enquanto eu vou colando aqui, ó, o Gustavo vai explicar como que vocês aplicam o desconto. Como que aplica, Gu? O desconto? Explica. Fala! É só colocar o cupom. É só colocar o cupom. Frete especial no campo. No cupom campo. De desconto fica então, na barrinha de compras. Tá, mas fala o passo a passo para elas entenderem. Sim, antes tem que colocar o CEP, calcular o frete, escolher o frete e depois aplicar o cupom. Senão, não funciona. Senão, não funciona, certo? Então, vocês prestem atenção. Se tiver alguma dúvida, liga no telefone, que é, é rápido, ou no WhatsApp. O WhatsApp, gente, é mais, um pouquinho mais demorado porque a gente tem um volume grande de mensagens que acabam entrando. Então, se você tiver com muita lá na frente do computador, ai, quero fechar agora. Então, vocês dão uma ligadinha no nosso telefone, é 4221, o DDD, para quem tá fora, 4220-5477. É, esse é o telefone fixo. Esse é o telefone fixo para assuntos urgentes. E este aqui embaixo, ó, é o WhatsApp, tá? Que demora, eu só peço um pouquinho de paciência, demora um pouquinho mais, devido ao volume de pessoas. A gente tá com o quadro aqui reduzido pra poder, né, por causa de tudo que tá acontecendo. Mas a gente tá, ó, ralando aqui pra atender vocês, graças a Deus, que a gente tá com saúde pra isso, né? Ó, então aqui, ó, eu acabei colando aqui já. A fitinha, ó. Então, colei aqui pra dar o acabamento, pra ficar bonitinho. E aí, ó, aqui dentro, eu acabei colocando alguns tapetinhos. Esses tapetinhos aqui, eu coloquei pra ficar depois com a bordinha. A hora que a gente colar, que nem eu gosto de usar a foto aqui, 7,5 por 10. Esse papel tem 8,5 por 11. Então, vai ficar uma pequena bordinha aqui no lado, a hora que eu colocar a foto, tá? Então, essa parte aqui eu não vou montar agora, eu vou montar depois, tá? Que aí eu vou, é assim, não, é melhor eu já montar, né? Rapidinho, senão depois... Andrea Artes Mariana, ela tá perguntando assim, por que que usa muita dupla face? Ela falou que ela prefere a cola. Então, eu uso muito a cola e uso a dupla face. Depende do processo, entendeu? Às vezes, quando eu quero que fique ali grudadinho, muitas vezes eu uso a dupla face e a cola. Mas é que assim, às vezes, que nem aqui, durante a live, eu preciso que o negócio cola e fica quieto, rápido, entendeu? Às vezes, com a cola, ele vai andar. E aí, eu vou passar vergonha aqui que o negócio vai ficar andando. Então, assim... vou falar uma coisa pra vocês, logo no início que eu, na verdade, eu comecei a usar a dupla face bem recentemente, foi junto com as lives, então vai fazer quase um ano. Eu sempre usei muito a cola, porque eu gosto muito da cola, e quando eu comecei a usar a dupla face há quase um ano, pra agilizar, porque muita coisa às vezes eu já deixo com a dupla face pra eu ganhar tempo. Até encadernação, gente. Se vocês tiverem uma ideia de qual que era meu conceito de encadernação, pra mim, eu via pessoas fazendo com dupla face. E eu achava aquilo um absurdo. Um absurdo, juro pra vocês. Isso coisa de 3 anos atrás. E hoje eu uso. Que coisa, né? Por isso que é bom a gente mudar de opinião de vez em quando. Então, assim, por isso que... E é assim, eu acho legal isso, entendeu? A gente pode mudar de opinião. Eu não preciso bater naquela tecla até o final. Eu achava um absurdo e hoje eu amo, uso e uso nas lives. Incentivo vocês a usarem. Então, assim, e daqui um ano pode ser que eu falo, não, ó, não vou usar mais, vou usar só cola. Então, tudo depende do momento. Então, agora eu tô no momento de usar a dupla face que cola bem, tá bom? Então, espero que tenha esclarecido e pode ser que daqui a pouco eu mudo. A Mari Chaves, ela tá perguntando se daria para fazer essa lombada sem o aero. Como que daria para fazer a lombada? Pode fazer com a argola, tá? Fica legal também. Ao invés de colocar tantas, você pode colocar às vezes duas, três. Deixa eu ver se eu tenho um albinho aqui, ó. Esse albinho é velho pra dedéu, ó. Mas, ó, ele tem 3 argolas, ó. Tá vendo? Então, mostra, ele, internamente nem tem nada. Sumiu as folhas dele. Ó, mas, tá vendo, ó? É um albinho e você consegue fazer com argola, certo?
É que aí aqui eu usei roller. Para você usar com argola, dá para usar também só com uma estruturinha. Às vezes se você colocar o acetato e colocar essas duas folhinhas, dá também, viu, gente? Dá para. É que assim, não é uma coisa que eu assim, eu gosto de coisa parruda, sabe? Mas dá. É, só não dá para ficar colocando na bolsa, né? Aí, mas para deixar assim, dá para usar. Ó, então eu vou colar aqui já, ó. Vou colocar os tapetinhos, ó. Então, aí, se vocês quiserem colar direto a foto aqui, não tem problema. Ou se vocês quiserem fazer um tapetinho, aí também o tapetinho vai depender do tamanho da sua foto. Você pode ter uma foto 10 por 10, então vai depender. Eu gosto de usar desse tamanho aqui, tá? Então é esse tamanho que eu vou usar. Então aqui, ó, já vou aqui me organizar e vou colocar aqui, ó. Depois eu venho colocando os acessórios, eu já coloco, Gustavo, o que que você prefere? São 18 para as 9. Então vamos. Não, Você vou pôr. Não, esse aqui pode eu já mais vou pôr. rápido. É. Ainda colei errado, ó. Já fico desesperada, gente. Porque, na verdade, eu entrei com um negocinho aqui, ó. Quando eu passo cola errado, o que que eu faço? Eu venho com um lencinho umedecido, ó, e dou uma passada bem rapidamente aqui, ó. Aí, ó, passou, tá novo. Limpou, tá novo. Então, ó, na verdade, ó, eu colei aqui, eu deixei esse lado aqui, ó. Esse lado aqui eu deixei sem, que eu coloquei uma tag aqui, ó. Então, eu fechei aqui em cima, Rapidinho, essa lateral e aqui. Você que tá me interrompendo, não, Gustavo. rapidinho. A Cláudia Yazi Atelier no Insta, ela tá perguntando qual que é o código do cupom de desconto do frete. Falei, hashtag frete Hashtag especial. frete especial. Então, é hashtag frete especial, tá? Tudo junto. Tudo junto. Mas tem que usar na ordenzinha que, a hora que vocês abrirem, vai aparecer um pop-up. Aí vocês leem lá direitinho que, e mais qualquer dúvida pode ligar para o seu Gustavo. Aí, meninas, ó, que eu gosto de fazer aquele estoquezinho, né? Esse daqui é um cardzinho que tem nas folhas da Juju, ó. Então, o que que eu faço? Eu gosto de entrar aqui, ó. Então, eu vou pegar aqui com estilete de precisão e vou, ó, entrar aqui, ó. Pra ficar uma abinha, que é o que vai dar um charme ali na hora que você colocar a foto, né? Ó, então aqui, ó, eu levantei uma abinha, certo? Ó, tá vendo? E aí, ó, é o que vai encaixar aqui, ó. Tá? Então, se for uma flor também, você pode entrar. E aí, aqui, ó, eu coloquei duas xicarazinhas. Essas xicarazinhas, elas estavam. Deixa eu pôr aqui. Daqui a pouco já tá aquela bagunça, gente. Aqui que eu não tô nem me encontrando mais. Ó, essas xicarazinhas, elas estavam assim, uma do ladinho da outra. Aí eu coloquei sobreposta. Ela tá escrito Best Friends. Então, eu vou colocar aqui, ó, Best Friends. Aqui, ó, eu não vazei aqui a xicrinha. Naquele outro, eu acabei vazando aqui, tá? Eu ia vazar junto com vocês aqui, mas não vai dar tempo. Muitas opiniões sobre cola e fita, viu? É? A turma começou a conversar. Ah, que bom! É, ó, eu vou aqui usar um pedacinho de fita banana mesmo. Eu coloquei a fita banana só em uma delas, tá? Só no best. Então, ó. Gente, isso é muito de gosto mesmo, tá? Fita banana, dupla face, é o que você se adapta melhor. É o que fica mais confortável para você. O que você gosta. Então, cada um gosta de uma cola. Eu falo que eu tenho um zilhão de cola, eu tenho um zilhão de dupla face, fita banana. Então, ó, ficou sobreposta, tá? Então, essa partezinha, aí eu peguei aqui, ó. Vocês podem pegar um pedacinho de papel ou pegar a washi tapezinha, que essa washi tapezinha eu peguei lá do papel da. Não é essa. Eu não queria usar essa. Ó, vou pegar um pedacinho de papel mesmo, ó. Eu tenho um pedacinho aqui, ó, desse papel, tá vendo? Que é uma fitinha. Então, eu posso fazer como se fosse uma fitinha prendendo aqui, ó. Ó. Por isso que é legal. Mesmo pedacinho liso que vocês têm, pedacinho decorado, guarda. Às vezes, você já até corta assim, ó, numa fitinha de 1 centímetro. E aí, você dá a impressão que é uma washi tape. Fica super bonitinho, ó. Então, aqui tá pronto, ó. Essa pagininha já está pronta. Aí, ó,
Pra cá, eu coloquei deitado esse papel aqui, ó. Gente, eu não vou passar medida desse tamanho, que vai depender do tamanho da sua foto, tá? Que aí você, a hora que você estiver fazendo, como o meu não tem foto, eu vou adaptar a foto que eu que Tá fora depois. da tela. Ó. Então aqui, ó, eu vou deixar, sempre eu deixo o bolso para mim poder colocar um texto, né, um journaling, ou para colocar mais fotos. Ó, aqui, ó, eu acabei colocando essa tag e essa tag eu fiz, tá? Então, ó, vou colocar aqui só para ilustrar, para não ter que cortar ali, ó. Tá vendo, ó? Você tá vendo? É, quem tinha falado da cola. Ela fica descolando, tá vendo? Se eu faço com dupla face, ela não descola. Ela fica ali colada. Mas até secar, né? É, até secar. Mas como aqui a gente tem pressa. Aí, meninas, aqui também eu coloquei, ó. Vou colocar uma frasezinha diferente. E aqui, ó, o que que eu gosto de fazer? É, às vezes, aqui você mede meio mais ou menos mesmo, ó. Ou você pode cortar reto, ou você pode fazer uma gracinha aqui fazendo uma bandeira, tipo uma bandeirinha, ó. Tá vendo, ó? Já dá um toquezinho. E aqui é só pra dar um acabamentinho mesmo, ó. Aqui deste lado. Desse lado eu coloquei um outro tapetinho, ó. E sempre eu deixo um bolsinho, ó. Sempre, sempre, sempre. Ó, a Andréia Artes Valendo, ela está perguntando se os papéis que você está usando nesse projeto estão como os outros que você usa no projeto. Não, então dá o nome de novo das coleções e pede para digitar no campo de busca que vai aparecer. Isso, então, ó, você pode colocar lá no campo de busca. Amizade é tudo. Então, vai aparecer todos os papéis da coleção. Repete a coleção. Amizade é tudo. E a outra. A outra chama Nossa História, tá? Aí tem um papel aqui que chama Doce de Leite, que é essa basezinha aqui, ó. Esse daqui, ó. Ele chama Doce de Leite. Se você colocar lá Doce de Leite, vai aparecer ele, que é da Juju, tá? Então, meninas, aqui, ó, já tá pronto também. Eu vou colocar aqui, ó. Então, ó, vou encaixando, ó. É assim que eu quero, ó. Então, eu vou encaixar aqui e vou reservar. Ó, desse lado aqui, eu vou pular aqui, ó. É, eu tenho esse card aqui. Eu encaixei ele depois. Mas como ele é grande aqui, ó, eu vou encaixar ele agora. Deixa eu ver onde que eu. Deixa eu ver se eu cortei. Nossa, eu tava tão de boa que eu falei, nossa, vai ser mó tranquilo. Caiu os Cláudia, papéis com sorteio. a Vera Artes, É. ela está perguntando qual que é o nome dessa cola. Da cola? Gente, essa cola aqui, ó, chama Aquapit da Tombow. Só que ela acabou, né, Gu? Ou tem Acabou. ainda? Gente, essa cola acabou. Eu posso falar para elas, Gustavo, que eu tô inconformada. É, não sabe se é verdade, né? Na verdade, eu fui comprar, a gente foi comprar mais. Porém, ó, eu não tenho porque eu não cortei. Eu vou pegar esse card aqui mesmo, ó, dessas mocinhas juntas, que é da mesma folha que tem esse celebrando a vida, tem esse card aqui, ó, dessas mocinhas, e eu vou pegar eles. Vocês podem ver que o verso é o mesmo, ó. Então eu vou pegar esse aqui. Então, deixa eu falar da cola, gente. A gente foi fazer pedido da cola porque eu amo essa cola de paixão. Só que a gente acha que o preço estava errado. Porque, meu, quase que tinha dobrado o valor. Aí eu fiquei muito assustada. E a gente tá tentando falar com o fornecedor e a gente não tá conseguindo. Ó, vou colocar aqui, ó. Tá vendo, ó? Vou encaixar aqui. Então, tá em falta. E a gente, na verdade, não tá conseguindo falar com o fornecedor. Mas se vocês quiserem, pode ter um botãozinho lá, alerta. Vocês podem colocar para vocês receberem a hora que a gente. A gente vai comprar ela de todo jeito, mas a gente quer checar essa questão do valor mesmo. Como é uma cola importada, é em dólar. Então, tudo pode ser, né? Eu espero que não tenha aumentado muito, né? Mas é uma cola ótima. Mas pode colocar lá o alertinha para vocês receberem a hora que voltar pro estoque, tá? Você deixa o e-mail, aí você recebe por e-mail. Ó, gente, aqui, ó, eu coloquei também uma outra folha da Juju, ó, tá vendo? Essa folha inteira, ó.
E eu cortei, só cortei ao meio. Só que eu não usei essa parte que são de balões. Cortei ao meio e depois dobrei ao meio, tá? Então, ó, essa daqui eu vou colocar aqui. Eu esqueci de fechar aqui, ó. Também tem que fechar aqui, ó, as laterais para depois não cair o que você colocar. É, eu não fechei a parte daqui que é onde vai o arô, tá? Se você for colocar com argola, eu acho que é melhor você fechar. Mas se você não for... Se você for usar o aerô, nem precisa, porque como ele tem o espacinho, não vai cair. Ele vai ficar presinho, não vai cair, tá? Então, na verdade, ó, só coloquei aqui embaixo e fechei. E aí, ó, já vou pôr, me certifico que tá aqui certo, e vou pôr aqui, vou reservar. Não vou decorar ele agora, a decoração desse é bem simplesinha. Na verdade, aqui, ó, nesse verso aqui, ó, na hora que, né, tá abrindo assim. Eu fiz esses papeizinhos aqui, ó. Então, eu cortei vários papeizinhos e colei com washi tape, tá? Que é a forma... Rapidinho, ó. É... Ateliê Rosa Predileta, ela tá falando que ela precisa de uma tesoura pra canhoto, que é muito difícil encontrar. Fala pra ela mandar um WhatsApp que a gente tem na loja. Então, ó, a gente tem na loja uma tesoura pra... Nossa, eu vi essa semana. É uma da tesoura... Tonic. É, eu vi essa tesoura. E... Ó, o WhatsApp tá na tela. O WhatsApp tá na tela. Manda uma mensagem que a gente te encaminha, tá? Então, gente, ó, washi tape, que ela é maleável, então é legal de fazer. E aí, aqui, ó, eu coloquei, eu fiz um joguinho, ó. É o mesmo papel, só que é frente e verso. Então, eu coloquei aqui, ó, um lado do papel, o verso pra dar um toquezinho, e aqui outro, e eu intercalei ele assim, ó. Então, fica super bonitinho. Quando eu tô fazendo, eu meço mais bonitinho, tá? Mas como a gente tá com pressa aqui, eu não vou ficar medindo assim muito. Minha medida também é de olhômetro, tá? Mas... E aqui, ó, lá eu cortei com tesoura. Aqui eu vou cortar com a mão mesmo, pra eu ganhar tempo, tá? Que também fica bonitinho, tá? Essa questão, a washi tape, ela fica bonitinha também, você cortar com a mão mesmo. Ó. Então, ó, só encaixar aqui. E aí, ó, você vê como é rapidinho de você fazer e você ganha um monte de espaço pra foto aqui, tá? Então, agora vamos para a próxima. Aí eu fiz com o vegetal. Esse vegetal, gente, não é vegetal escolar que você compra aqueles pra fazer mapa, não, tá? Ele é mais grossinho, tem aqui na loja pra vender também. E aí, ó, eu fiz bolsinhos, tá? Porque aquele de escolar, ele é muito mole, ele é horrível. Não dá, gente, pra fazer coisa com ele. Ó, tem que ser esse mais grosso. A Carolina Silva, ela tá no YouTube, ela tá falando que ela já tinha feito várias pesquisas dessa cola em outras lojas e ela falou que aqui realmente era um preço muito mais em conta. Então, gente... Aumentou mesmo. Gente, eu juro pra vocês que era um preço... Até quando a gente foi repor, eu falei, gente, será que eu tava errada? A gente tava cobrando errado... Olhamos na nota e falei, não, tá certo o preço. E agora, gente, ai, eu tô tão chateada. Ainda eu falei pro Gustavo, eu vou falar o quê pras meninas que aumentou tanto? Ó, e a Gabi tá falando que ela acha que a última folha tá errada. Ah, Gabi, vamos ver, Gabi, você tá ligeira. Não, tá certa. Não, ela acha. Ah, tá, Gabi. Fica de olho aí, você me corrige, você pode gritar aí, mas tá certinho, ó. Aqui, ó, ele vai virar assim. Mas você fica de olho, qualquer coisa vocês me falem, hein, por favor. Ó, e a Michelle tá falando que tem uma cola, ela tá perguntando se você já conhece uma cola da Faber-Castell também, que existe. Não conheço, não conheço, gente. Tem uma outra cola, que eu gosto bastante também, que é livre de ácido, que é da Repeteco. Que é uma cola de um preço acessível, também... E então, é que essa aqui, gente, é transparente. Eu vou continuar usando ela, porque pra coisas, depende do que é, eu gosto dela e eu não vou abrir mão dela. Mas, talvez eu não vou usar tanto quanto eu tô usando, porque hoje eu só uso ela. Eu vou começar a usar a da Repeteco também. Ó, aqui, meninas, é a mesma coisa, tá? É o papel também, da Juju. Tá vendo como ele é corzinha mais pastelzinha? Então, eu vou colocar aqui, ó. Desse lado aqui, eu já deixei prontinho, ó, pra vocês. E aqui eu coloquei a renda e tô prendendo aqui as lateraizinhas, ó.
E é muito simples. Eu deixei sem fazer, gente, justamente que eu falei, não, tá tranquilo. Tá super tranquilo. E aí, ó, aqui é só colar no acetato. Eu gosto desse negócio do acetato, do vegetal, na verdade, né? É, eu posso colocar o acetato aqui no meio também, mas eu queria o vegetal por causa dessa transparênciazinha que ele tem. Ó, então, ó, já tá pronto aqui, aí eu vou encaixar ali em cima. Mas vocês têm que... Essa medidinha aqui, ó, deixa eu passar pra vocês. Então, seria um papel de 7,5 por 6 polegadas aqui, tá? E aí eu vou colocar ele aqui, ó. Tá vendo que esse daqui, ó, é um pedacinho. Tem gente que coloca junto ali, mas dá mó trampo. Eu acho que dá mó trampo. Então eu não faço dessa forma, eu vou mostrar pra vocês como que eu faço depois. Mostrando. Mó trampo, Gustavo, que nós é mano. Então, gente, tô brincando, gente. Aqui, ó, eu usei o papel do cachorrinho, ó, tá vendo, ó? É, meu cachorro não é salsicha. Então, assim, sinceramente, eu fiquei um pouco incomodada aqui, mas eu tô pensando em colocar uma foto bem grandona. Quem tiver cachorro de salsicha ou não achar ruim, pode deixar assim. E o Gustavo tá assim, ó. É, eu tô falando mesmo, é. Eu vou colocar uma foto grande aqui, porque eu não sei se todo mundo pensa que nem eu penso. Porque eu tava, não ia usar esse papel. Eu falei, não, vou usar, né? Mas eu vou colocar uma foto que eu queria. E aqui era de balão. Se você for fazer alguma coisa de aniversário, ó, vira, vai ficar de balão, vai ficar top. Mas eu vou. Eu não queria de balão. Eu queria assim. Aí, meninas, aqui também, ó. Vou colocar a dupla face. Ó, a turma tá só falando da cola Faber-Castell, rapidinho, são as opiniões. Então, realmente tem uma cola da Faber-Castell que é muito parecida com, inclusive, o tubo da Tombow. E aí tem opiniões diversas. Por exemplo, a Elis, ela tá falando que ela usou, mas ela achou muito úmida, o papel enrugou. É, então tem que tomar cuidado. Eu vou ver se eu acho para eu testar. E aí, se eu gostar, a gente vai atrás. Eu vou testar, tá, meninas? E aí depois eu falo para vocês. Bom, agora vai demorar um pouquinho para eu comprar, né? Porque tá tudo fechado. Ó, é, então aqui também, ó, já fiz a outra partezinha. Nesse lado aqui, ó, eu usei uma sobrinha de papel que tinha. Mas eu não vou fazer que é igual o outro esquema, tá vendo? Ó, pra gente ganhar tempo. É, aqui é um washi tape. E aqui, ó, cabe também foto, ó. Você cabe foto aqui, cabe foto aqui, cabe foto aqui. Ou você pode deixar pra escrever o journal aqui. Eu não vou colocar pra gente ganhar tempo, tá? Então, ó, ficou aqui abertinho aqui. É isso mesmo, eu vou pôr aqui. O próximo também é uma folha simplesinha que eu fiz de amarelinho, ó. Que eu já usei uma folha dessa lá na frente, lembra? Sobrou a outra parte. É essa parte aqui que eu vou colocar aqui também, ó. Tá? É, eu fiz dessa forma aqui. Aqui, meninas, só pra gente. Eu vou ter que pôr, ó, tá vendo? Por causa do. Aqui do airô, eu vou colocar antes. Na verdade, esse aqui também eu coloquei depois. Mas pra furar agora, eu vou colocar junto já, ó. Vou colocar aqui a dupla face, ó, e fiz um bolsinho também, tá? Aí vocês podem fazer uma furação de borda. É que assim, se eu fizer, eu gosto de muito frufru em álbum. Só que se eu fizer ele todo frufruzento, esse álbum, a gente fica aqui 3 dias fazendo live. Aí não vai dar, entendeu? Em 3 dias são 9 horas e aviso o pessoal do Insta que infelizmente vai cair a transmissão E vai reconectar e vai automaticamente, tá? reconectar, mas se quiser migrar pro É, se quiser Face. migrar, pode migrar. Então, ó, meninas, aqui eu vou grudar aqui, ó. Vou colar, né? Vou colar aqui pra poder. Ô, Gustavo, você podia vir aqui, né? Grudar aqui pra mim, cortar, furar. Claro que não. Gustavo, ele morre, mas ele não vem aqui, gente. Queria tanto que você viesse aqui. Eu acho que vai ser mais rápido, Gustavo. Não. Ô, Gustavo, pensa nisso. Não. Meu tempo já tá estourado. Você ia agilizar o meu processo. Você é tão didático, Gustavo. Não. Gente, não tem jeito. Ó, bolsinho aqui, tá? Então, vou encaixar aqui. Aqui atrás é um papel. É aquele papel, ó. Esse papel foi o papel que eu falei pra vocês que era da Hide Swap, tá vendo, ó? O verso dele é rosão, ó. Então, eu usei um pedacinho que sobrou, eu usei aqui, ó.
Deixa eu ver se eu deixei cortadinho. É, pra ajudar, eu não deixei cortado. Ó. Eu vou cortar, deixa eu ver quanto que ele tem aqui, ó. Ele tem 11 por 11. Então, pego aqui minha super guilhotina e vou cortar 11 por 11. Então, aqui, ó, 11 centímetros aqui, vou medir 11 centímetros aqui. Pra eu não cortar o papel inteiro, para poder aproveitar futuramente. Ó, 11 por 11, ó, e não cortou, tá vendo? Por isso que eu gosto dessa guilhotina. Rápido, prático. E aqui, meninas, ó, vou colocar aqui, sempre com uma... com a parte de cima aberta aqui, ó, pra colocar bolsinho. Aí, essa partezinha aqui de baixo, ó, eu usei com o próprio papel, eu cortei uma tira de 2 centímetros e a medida que você quiser aqui, tá? E aí, eu fiz um zigue-zague aqui, ó. Tá saindo tela. Opa! Ó, tá vendo, ó? Fiz um zigue-zague aqui e você faz de forma aleatória que você quiser, tá? E aí, você pode vir aqui com uma fita dupla face e colar aqui, ó. Você junta a galerinha aqui e passa uma dupla face. Aí, como eles ficaram todos meio pra cima, deixa eu colar aqui pra vocês verem, ó. Aí eu vou dar uma diquinha. Ou você pode grampear, pra quem gosta de grampear, mas tem muita gente que às vezes não gosta de grampear. Então, você pode grampear ou você pode fazer tipo uma cintinha aqui pra ele, ó. Tá vendo que ele fica... Ou você pode deixar também, tá vendo? Eles ficam meio arrepiadinhos aqui pra cima, ó. Se você não quer que eles fiquem arrepiadinhos pra cima, você vem com aquelas fitinhas. Mas eu não queria essa, não. Pegar essa aqui, ó, essa aqui fica bonitinha, ó, ela é de bolinha. E eu vou passar aqui por cima, já dá um charmezinho. Eu vou colocar aqui, ó, quase até aqui, ó. E aí, gente, esses são os frufruzinhos que a gente adora, né? Então, ó, é como se fosse uma cintinha, ó, vou passar daqui, vou passar por cima. E é, a intenção é que tudo fica meio torto mesmo, tá, ó, tá vendo, ó? Tudo meio tortinho mesmo, mas é assim que a gente quer. E aí, aqui, pra dar um acabamentinho, foi o que eu usei os radinhos. Deixa eu ver se eu acho aqui os radinhos. Ó, vou colocar um radinho aqui, ó. Eu coloquei com dupla face o radinho. Então, ó. Pra dar um acabamentinho, coloquei uma fitinha cassete aqui, ó. Tá vendo, ó? E aqui eu coloquei também, é da tudo da minha história, tá? De quem? Nossa história, da Goods, Scrap Goods. Ó, eu não vou colocar aqui pra gente poder ganhar um tempinho aí, tá? E aí, ó, vamos agora com esse aqui de bolinha, ó. Aí, ó, esse aqui eu já devia ter deixado pronto também, né? Mas eu, sem noção de tempo nenhuma, achei. Falei, nossa, super de boa isso aqui. Ó. Ai, gente, mas mini álbum em 40 minutos é difícil. Mas vocês gostam de mini álbum, né? Ó, então aqui também ficou abertinho aqui e vou pôr aqui. A última, as duas últimas folhas, essa aqui, ó, é aquela outra parte, ó. Tá vendo, ó? Aí vocês escolhem o lado que vocês querem. Eu quis desse lado. Aí, eu tirei uma polegada desse lado aqui, ó. Então, eu vou medir aqui, ó, uma polegada. E vou cortar. Vou medir aqui 6 polegadas. 6 polegadas aqui, ó. E vou vincar. Pra poder ficar aqui, ó. Certo? Aqui eu não coloquei rendinha, mas por uma questão de tempo mesmo. Eu queria fazer uma graça aqui, colocar uma rendinha, fazer um bordar, uma borda. Mas aí, gente, se eu já tô atrasada, você imagina, né? Não ia dar. Então, ó, vou encaixar aqui em cima que eu quero que ela abre desse lado aqui.
Ó, e as duas últimas são essas duas que eu acho linda. Eu deixei assim para ficar tipo uma coisa só, sabe? Um paredão só de colocar. Fazer uma coisa única, né? Aqui, ó, eu cortei ao meio e eu me preocupei aqui, ó, em acertar aqui a parte. Não, não me preocupei, não, né? Gente, eu não vou ficar. Na minha eu fiz, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Em casa vocês cortam com calma e aí vocês juntem essas partes aqui, ó, tá vendo? Ficou tudo bonitinho, tudo certinho. Isso é toque que eu tenho, tá? Mas aqui eu não vou ficar perdendo esse tempo procurando, não. Ó. Então fez aqui. Aí a gente vai com a última parte aqui, ó, que é do coração. A gente vai prestar atenção para o coração ficar certo. E a gente vai colar aqui, ó. E na hora que vocês forem, antes de vocês furarem, a gente vai conferir de novo para ver se tá tudo certinho. Ó. Meninas, vocês mandem corações, hein, pra gente abalar lá aquela Marília Mendonça lá, hein? Não sei nem se o nome dela é esse mesmo. É aquela loira lá que canta aquelas sofrências lá. Eu até gosto de umas duas, três músicas dela, mas não sei cantar nenhuma. Vocês podem meter coração aí, que Ó, ela deve estar tá bombando de coração lá. a Kátia Ai, caçamba. Atelier K-Paper, É. ela tá perguntando se essa live vai ficar no YouTube. Vai, todas as nossas lives, elas ficam gravadas no YouTube e no Facebook. Se vocês forem lá na página do Facebook, vai estar tá lá nos vídeos. Fica lá gravadinho e no YouTube também. Vocês podem assistir quantas vezes quiser, assiste, faz os projetos e aproveita para participar do sorteio da semana que vem. Quem chegou depois tem o sorteio das folhas do Antônio Barbosa. São 8 folhas dupla face, mais 4 adesivos, né? Quatro adesivos. Semana que vem vai ser sorteado ao vivo na live. Ao vivo na live, hein? Por favor, gente, vocês coloquem, marca a loja. E as mocinhas, Dona Trazilda, nos 45 do segundo tempo, vocês mandam recado, que senão depois eu não olho. Mas vocês conseguirem colocar antes, pra gente ficar mais fácil. Sei que é corrido, mas eu agradeço de coração. Mas se por acaso vocês viram que eu não, que eu reposto. Se vocês viram que eu não repostei até terça-feira, tipo, 3 horas da tarde, desculpa, quarta-feira, 3 horas da tarde, vocês mandam mensagem. Ó, eu achei meu celebrando a vida, A ó. dona Elizabeth Lima falando que prefere você. Mil vezes Ai, você. Elizabeth Lima, nossa querida Probete. Elas estão num. Gente, a gente tem um. Essas mulheres, hora que vier, puder ter aula, essas mulheres vão ter um piriri. Eu tô vendo que elas estão lá num tititi, que elas a Paty tá fazendo umas máscaras. Ó, gente, eu tô trocando porque eu achei o papel aqui perdido na bagunça. Lá no grupo, elas estão num fervo, que elas estão fazendo a Paty começou a fazer máscara de tecido. E elas estão num tititi. Eu não consegui acompanhar de ontem para hoje, mas deve ter umas 500 mensagens lá para eu ler. Eu vou ler depois. Eu vi lá que vocês querem fazer um café. Eu já tô contando com o café. Ó, o café do seu Gustavo, né, Beth? O Gustavo vai fazer café pra nós. Ó, a Michelle tá perguntando então, quer dizer que vocês não repostaram o meu álbum, a Michelle Guerra? Michele Guerra? É. Eu não vi. Não vi. Então eu vou colocar seu nome aqui. Ela falou com você, né, Gu? O nome dela já tá aqui. Já tá aí? Ah, então, dona Michele. Já está, dona Michele. Ó, gente, então o que que acontece? Essa daqui é a nossa amiga Decinte. Essa aqui tem de furo quadrado, tem de furo redondo. E aqui, ó, eu vou começar a furar. Ela fura até 20 folhas de uma vez. Mas como que eu faço primeiro? Meu papel tem 6 polegadas, certo? Então eu faço um molde. Eu pego um papel de 6 polegadas. Tá vendo? Se meu bloquinho tiver 10 centímetros, eu vou fazer um de 10 centímetros. Esse aqui é 6 polegadas. Então, eu cortei um papel de 6 polegadas. Aqui não importa. O que importa é esse aqui, que vai ser meu gabarito. Eu corto, eu dobro ao meio para eu saber onde é o centro, tá? Por quê? Porque aqui nessa máquina, ó, não sei se vocês vão conseguir entender, ver. Tem aqui, ó. Dá para ver, dá Dá para pra ver, ver? É dá que eu para não tô ver. enxergando, ó. Centro, tá vendo? Então eu vou usar esse meu papel pra ser o centro, tá?
Ó, vocês podem até ver que aqui tem um washi tape, que também é uma medida, é uma forma que a gente encontra também de tudo se garantir que vai sair no lugar. Então, ó, eu coloquei aqui, ó, o meu papel. Eu vi que aqui, ó, o vinco é o centro. Então, eu vou encaixar junto ali com a setinha e vou entrar. E aqui também, ó, acaba sendo uma marcação, A washi tá? tape foi colocada depois para marcar Isso, os para nus. marcar depois. Só que às vezes eu vou explicar por que que eu ainda continuo usando. Eu não jogo fora, porque eu ainda continuo usando esse para os papéis menores, que é o meu gabarito, tá? Essa parte o Gustavo acho que não sabe, gente. É só essa parte que ele não sabe da decente. Todo o resto ele sabe melhor que eu. Então, vocês entenderam? Aqui é o meu centro, e então por causa desse papel, eu vou começar a furar, tá? Aqui, ó, ela tem esses pinos, né? E aí, eu posso, quando eu abaixo eles, tá vendo? Ó, tem uns abaixados. Opa! Ó, tá vendo que tem uns, alguns que estão abaixados e outros levantam. Ó, abaixa e levanta. O que tá levantado é onde não vai furar. Então, se eu levantar aqui, ó, não vai furar aqui. Ele vai pular um furinho desses aqui. É como se eu estivesse desabilitando e esse segundo furo não iria sair. Como eu quero que fura, eu vou abaixar ele, ó. Então, o que que eu fiz, ó? Eu tô fazendo quatro furos, dois furos, tá vendo, ó? Que é o que tá aqui, ó. Quatro furos, dois furos que eu não furei e mais quatro furos. Como ela é maior, os da ponta eu também tive que desabilitar para ele, hora que eu descer, é hora que ele descer, ele não vai furar. É, como ela fura 20 folhas de uma vez, se você notar aqui, ó, ela não vai. Acho que não sei se vai dar, não vai dar pra ver. Mas os pinos, eles não descem todos de uma vez só, tá vendo? Ó, a gente consegue ver por aqui, ó. Eles não vão descer todos de uma vez. Isso é para facilitar, para não ficar duro de fechar, tá? Então isso é normal, eles não vão descer todos de uma vez. É justamente para ficar mais molinho, porque ela é bem molinha mesmo. É, embora ele fura tudo de uma 20 folhas de uma vez, eu não gosto dos meus Na albinos realidade, são 20 20 folhas de folhas sulfite, de né? De 75 75 gramas. gramas. Não são esses. De scrap, umas 8 no É, então máximo. tá vendo, ó? Esse daqui é muita coisa. Ele não vai. Primeiro que ele não entra. E eu tenho medo. Eu nunca fiz esse teste, gente. Então a gente vai furar de pouquinho, tá? Ela é compacta, tá? Aqui, ó, você consegue deixar aqui, ó. Então ela fica, ela cabe, fica menorzinha. E aí o restante eu vou colocando. O Gustavo vai me orientando, porque ele sabe mais do que eu nessa máquina aqui, tá? Gente, é a primeira vez que eu vou furar assim. Me dá até um medo. Tá me dando até um suador aqui. Então, ó, só vou conferir o meu albinho, se tá tudo certo, ó. Tá o coraçãozinho pra cá. Tá a partezinha. Tá aqui. Deixa eu só checar se tá. Ó, peraí. Aqui é a frente. Ó, coração, tá pra lá. Ai, Gustavo, que meda. Você não quer vir aqui furar? Não. Ai, ó, tá na câmera do lado, você não vai nem Você aparecer. pode furar, você Ai, consegue. senhor. Como que eu começo a furar aqui, desse lado aqui? Ó, aqui é a parte de cima. Ai, gente, que meda. Qual que é, como você vai furar? Eu vou furar desse lado aqui, ó. Então, você entra com um. Assim, É né? lógico, Ai, né? senhor. Deus queira que eu não erre aqui. Aonde que o aero vai entrar? Vai entrar aqui. Isso. Aqui desse lado. Eu acho. Ai, senhor. Ó, então a gente vai colocar aqui. Ó. Então. Pode, eu filmo em Você cima, filma em pode, cima? deixa Tá. mais fácil para Então, tá você. vendo a medidinha aqui, ó? Nesse lado aqui, ela tem também uma coisinha pra. Ó, tá vendo, ó? Só que ela não alcança, ela não vem mais pra cá. Quando a folha é maior. Nossa, que susto, achei que eu tinha quebrado. Ó, isso aqui desliza. Então, quando a folha é maior, você consegue usar essa parte. Se você não. Ixi, Gustavo, não consegui encaixar mais. Não tem problema, Lopes. É. Aí, então assim não dá, tá? Só quando a folha é maior. Ó, até mexeu aqui. Ai, meu Deus do céu, caguei aqui, Gustavo. Tá certo, Glaucia. Glaucia, está Tá certo. certo? Deixa eu ver aqui pra não sair. Nossa. Ó. Então, tá vendo aqui, ó, que a gente marcou, ó? Então. Gente, eu tô enrolando justamente pra não ficar errado. Então, ó, a gente vai colocar aqui, ó. Vocês vão ver que é levinho mesmo, tá? Eu alinho as folhazinhas aqui. E fura, tá? E deu certo. Aí, ó, vou pra próxima leva. Vou deixar aqui reservadinho, ó. E vou pra próxima leva. O Gu, você acha pode pôr tudo? Não, né? Muito, né?
Melhor por menos, né? Vou fazer em três, ó. Então, a gente vai colocar aqui, vou medir aqui, que é onde eu deixei minha marquinha. E vou furar novamente, ó. Gente, é bem tranquilo mesmo, tá? Eu tô fazendo drama, é porque eu queria que o Gustavo viesse aqui participar, mas ele não veio. Eu queria deixar ele com medo. Mas ele não ficou com medo de eu errar. Tudo isso é pra ele não aparecer, gente. Ó. Prontinho. Então, fui colocando aqui tudo na ordem. Então, já tá tudo furadinho. E agora, seu Gustavo? Agora, eu tenho que medir aqui, ó. Esses chama Wairô. A gente tem de várias cores. Eu gosto bastante desse, que é da Uyar mesmo. Ele é molinho. Tem alguns no mercado que não são da Uyar. A gente nem trabalha mais com esse tipo de Wairô. Ele é duro. Então, às vezes, não fica tão legal, tá? Esse daqui, ele é molinho. Ele é de alumínio, Gu, esse aqui? De alumínio. Ele é de alumínio, tá? Então, eu tenho que contar aqui, ó, as perninhas. Essa partinha aqui, ó. Eu vou precisar de quatro, porque eu tenho quatro furos e quatro furos, certo? Não. Então, você furou certo? Você desativou os pinos do meio? Desativei. Deixa eu ver o furo. Aí, tá vendo, gente? Agora ele vai ficar preocupado, isso aí, tá? Isso aí, não quis vir aqui fazer agora, ó. Então, eu tenho que contar essas perninhas aqui, ó. Quatro. Um, dois, três, quatro. E vou cortar com um alicatinho aqui no meio, ó. Aí, vou contar de novo. Um, dois, três, quatro. E vou cortar aqui no meio. Certo? Então, eu já tenho aqui as partezinhas. Esse aqui eu vou guardar para uma próxima, tá? A gente tem de várias coisas. Tem um rose gold também, que é lindo. Gu, aqui, eu vou colocar aqui, né? Eu coloco... Agora, realmente, agora é minha dúvida mesmo. Coloca isso. Primeiro, eu tenho que pegar essa aqui, a capa, a certo? Capa de trás. E eu tenho que fazer assim, ó. Isso. Vou fazer isso aqui, ó. Esse movimento. Certo? Então, ficou as duas de acetato, ou se for o roller, os dois pra cá, certo? Qual que é a frente do projeto? A frente é essa daqui. Não, então, você fez errado. É o contrário. É a capa de trás que vem pra frente. Falei pra você vir aqui fazer... Ó, agora a capa de trás. Então, ó, aqui, ó, é a capa, certo? Então, eu vou pegar a contracapa aqui de trás e vou trazer para frente, faz ó. Faz um movimento como se tivesse o aerô. Ó, se tivesse isso. O aerô. Então, aqui, ó, ficou o fim do álbum e aqui a frente do álbum. Isso, agora nessa posição você coloca as garrinhas. Aí, aqui, ó, a gente vai colocar aqui, ó. Gente, tem um vídeo do Gustavo no Facebook, no YouTube, que é bem top. Ó, então aqui eu vou colocar aqui. Então, dá tá vendo? De cada vez. Primeiro aperta. Tá, então, ó, gente, eu entrei com a garrinha, aí aqui, ó, tem as medidinhas aqui do Airô, né, Gustavo? É, já tá ajustado. Já tá ajustado, o Gustavo já deixou ajustado pra mim. Então, se for de uma polegada, você tem que mexer aqui, tá? E aí, gente, isso, o importante é que ele... Gu, é melhor na lateral, nessa é, câmera aqui? Assim mesmo. O que que é importante? Essa parte aqui, ó... Pra cima. É, ela fica retinha. Em pé. Isso. Ah, tá. Isso. Tá vendo aqui, ó? Tem que encostar certinho. Tem que encostar certinho ali na máquina. Na parede da máquina. Senão ele fica oval. Senão ele vai ficar oval. É o que nós vamos fazer o teste agora. Então, ó. Deixa eu olhar aqui, ó. Tá encostadinho certinho. Então, eu vou pegar e vou abaixar aqui, ó. E aí, ó. Ficou redondinho. Certo? Aí eu venho com o outro, ó. Também entro aqui, ó. Me certifico que entrou em todos, né? E venho e faço o mesmo movimento. Você viu como é levinho? Então, ó, ele tá retinho aqui. E eu venho aqui e amasso eles, ó. Tá vendo, ó? Ficou o Airô aqui certinho, bonitinho. Aí eu pego essa capa e volto pra cá. Gente, por que que a gente tem que fazer isso? Se você não fizer isso, sabe aqueles o Airô que fica tudo soltando aqui atrás? É porque não fez dessa forma. Então, ele vai soltar mesmo, tá? Aí, meninas, eu acabei colocando um tasselzinho aqui. Eu vou pôr pra cá a máquina. Eu coloquei um tasselzinho aqui, ó. Eu acabei... Eu posso colocar durante o processo lá, mas eu acabei colocando depois mesmo, ó. Eu coloquei, puxei aqui um pouquinho, ó. E enfiei aqui, ó. Certo? E aí, ficou o tasselzinho aqui bonitinho. E pra montagem da capa, meninas, aqui eu acabei usando um aplique da... A Kátia tá falando que pode usar a lateral da máquina pra encaixar o Airô. Pode isso, sim, claro. Aqui, ó. Aqui, ó. Essa lateralzinha aqui, ó.
ela foi feita. Quando você vai fazer um. Como ele se tinha dois, eu tinha que fazer duas vezes. Não dá vira, pra... vira a máquina pra outra câmera que a gente mostra. Isso. Ó, essa lateral aqui, ó, é pra encaixar aqui, ó. Tá vendo, ó? Ele serve de suporte, ó, certinho. Aí vem com o álbum. Eu venho com o álbum e vou encaixando. Como esse tinha duas partes, eu particularmente não gosto de fazer assim. Eu prefiro fazer um de cada vez. Quando é um álbum inteiriço, aí você vem, coloca tudo, você vai encaixando. E aí fica tudo certinho, bonitinho, tá? Então, ó, é uma coisinha que eu queria mostrar pra vocês, que eu acabei deixando, foi aqui, ó. Essa folha aqui, ó, ela tem bastante elemento. Agora é melhor em cima, Gu. Aí, o que que eu fiz? Eu meio que vou cortando aqui, ó. A gente tem que tomar cuidado que ele, isso aqui é feito a máquina laser e ele vai ficando preto, então ele vai soltando na mão, ó. Geralmente eu gosto de pegar um lencinho umedecido, deixo perto, eu dou uma passada, não resolve muito, mas é porque vai sujando mesmo. E aí se suja a página, eu também eu passo uma borrachinha de leve, tá? Borracha escolar mesmo de leve. E aí, o que que eu ia falar pra vocês? Esse cabelinho dela, ó, eu acabei deixando ele por cima aqui, ó. Tá em movimento, tá vendo? Então, e pra aproveitar o papel, eu não queria perder esses outros elementos aqui. Então, o que que eu fiz? Eu dei uma recortada bem próximo aqui, ó, dos outros elementos. Ô, Glaucio, mostra só como que ficou o verso do alvinho com o acabamento do Airoso. Opa. Certo? É isso? É o que você fez agora? É. Não. Isso. Não, o que você fez agora. É, tá certo. É Sim. Que como a capa é transparente, ele tá mostrando, né? É. Mas tá certinho. Tá certinho. Aí, meninas, aqui, ó. O que que eu fiz? Aqui eu recortei, né? Aqui essa parte. Aí eu coloco isso aqui em cima. E aí eu vou tentando ajustar, porque assim, ele precisa... Eu preciso de um espaço pra colar e eu não queria perder esse fundo aqui. Então, eu fui ajustando aqui. E aí é o que vocês têm que fazer aí na casa de vocês, ó. Porque se eu fosse cortando, eu ia cortar e eu ia perder esse pedaço aqui, ó. Então, eu coloco em cima e vou dando uma medida assim, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Eu vou meio que mais ou menos pra se encaixar aqui, ó. Ó, cortei, tá vendo? Ó, ainda tem essas rebarbas de lado, mas eu não tiro agora. Eu colo primeiro e aí depois eu tiro, ó. Então, ó, vou passar aqui, ó. Nessa bordinha aqui no meio do aplique. Esses apliques aqui, gente, é de chipboard. E tem também uma infinidade aqui na loja da Arte Fácil. Ah, então, ó. Aqui, ó, no cabelinho, eu tirei o cabelinho. Então, eu tiro com o... Pode ser com a tesoura ou pode ser com estilete. Ó, deixa eu tirar aqui o... Tirei em volta ali com o estilete e aqui eu vou tirar bem rapidinho. Eu gosto de entrar bem no cabelinho pra ficar bem bonitinho. Esse aqui, ó. Então, a tesoura, aquilo que eu falo, uma tesoura boa. Eu gosto bastante dessa da Cutter Bee. Tem a da Ivana Madi também, que é bem gostosa pra cortar. Ó, então o cabelinho tá aqui e eu tirei aqui já, ó. Aqui eu posso tirar essa partinha aqui, ó. Eu não sei se vocês entenderam que assim, eu não quero perder o apoio aqui, ó. E eu quero que apareça o cabelo. Então, o cabelo eu vou jogar aqui pra cima, ó. Pra ele poder ficar por cima do aplique aqui, ó. Ô, Gu, dá pra aproximar mais? Ô, dona Glaucia. Oi. São 9 horas e 25 minutos. Já tô acabando. Ó, é só essa diquinha só. Ó. Então, ó, aqui o cabelinho vai ficar por cima. E aí, ó, eu vou ajeitando. Como ele é maleável, eu vou ajeitando aqui, ó. Certo? E aí fica aqui, ó, mais bonitinho. E aí aqui, ó, essas rebarbinhas aqui, eu vou cortar. Deixa eu puxar um pouquinho mais pra cá. É rebarbinha, sobra? É, são as sobrinhas. Eu vou cortar elas
O ideal é vocês esperarem secar, né? E aí vocês cortam aqui, ó, para não ficar feio. Porque se ela tá molhada, ela tá úmida ainda, ela pode sair do lugar. Mas aqui, ó, já dá um outra, tá vendo? Ó, dá uma outra carinha, ó. Então essa era a diquinha mesmo da capa, de deixar sobreposto aqui. E aí, meninas, como aqui é acetato, não dá para colar cola, ele descola, tá? Então o ideal é a gente colar com dupla face mesmo. E essa dupla face é muito boa pra usar com isso, tá? Com acetato. É quando tá ainda, ó, úmido, fica tudo saindo do lugar. Então a gente põe aqui, ó, e tudo que eu vou colar aqui, eu vou colar com acetato, ó. Eu corto essas rosetinhas aqui, ó, eu colei também com acetato. Então é só você vir aqui, ó, e encaixar. Aqui eu coloquei uma pérolazinha, ó. Aqui eu coloquei uma florzinha. É tudo da coleção dela. Aqui eu coloquei por baixo. E aí, ó, pra dar o um acabamento bonitinho, eu acabei usando essa cartinha aqui, ó, por cima. E aí, aqui eu passei cola aqui no aplique mesmo, ó. E colei a cartinha aqui, ó. Certo? E aqui é uma fitinha também. Aqui são as fitinhas mesmo, meninas. Aqui, ó. Tem um wrap aqui, ó. Que também é lá do papel. Eu fiz uma. Aqui, ó. Entrei aqui, ó. Que eu gosto de fazer, né? Eu já falei pra vocês. Essa daqui é ruim pra cortar assim, ó. Não precisa ficar certinho. Pode ficar meio marromeno. Ó. E aqui eu prendi com uma bailarininha. Eu não vou prender agora, que seja. Semana passada eu já ensinei a bailarininha. E aqui também foi só usar aqueles restinhos de papéis, ó. Esse aqui foi do papel da nossa história. Mas é só você sobrepor aqui, ó. Sobrepor aqui, ó. E deixa meio um lequezinho, sabe? Com os papeizinhos. E é isso. Ah, uma outra coisa que eu fiz. Eu fiz um lacinho aqui, ó, no cabelinho da menina, tá vendo? Que ela tava com lacinho, eu coloquei um lacinho aqui. E para fazer o lacinho, eu só passei aqui no dedo, ó, um pouquinho de linha. Aí vocês vão ver o tamanho. Meu dedo é gordinho, né? Então, ó, você vai passar aqui um. Se você tiver a ajuda de alguém, é melhor na hora de você fazer o lacinho. Então, eu passei umas voltinhas aqui. Com o próprio cordãozinho, cortei aqui um pedacinho para prender aqui no meio, ó. Então, ó, essa parte é chata de fazer. Por isso que eu falei, se tiver ajuda de alguém para dar um nó, fica mais fácil. Se não, a gente tenta dar um nó sozinho. Eu tô usando minha boca, gente, para dar um nó aqui, ó. Ó, prontinho. Deixa eu pôr aqui na mesa. E aí fica graciosinho. Agora eu só não sei qual é o fio. E aqui, meninas, eu colei com super bonder para colar mais rápido. Então eu peguei a super bonder, ó. Pus só uma gotinha e colei aqui, ó. Esse aqui ficou grande, ó. Tem que fazer um pouquinho menor. É que a gente faz correndo, ó. Como esse aqui ficou menorzinho, ele ficou mais charmoso. Esse aqui, ó, ficou maior. Não achei que ficou tão bom, tá? Tem que fazer menorzinho. Mas aí você tem que fazer com calma. E aí aqui eu colei uma perolazinha pititica, também com super bonder. Porque eu colei com cola, ela ficou caindo. Aí você cola com super bonder, ela parou de cair. Se vocês olharem na foto de ontem, ela tá sem a perolazinha, porque ela tinha caído e eu falei, ah, não quero mais. Então, meninas, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do albinho. Então, cabe bastante foto. Eu vou deixar fotinhos lá no feed dele para vocês poderem. Ah, que eu ia falar só de colocar aqui, ó. Que nem um card, ó. O que que eu faço? Que essa parte não pode, né? Deixar que era que eu ia dar dica, ó. Então, ó, é um card, certo? O que que eu faço? Eu vejo aonde que eu quero colar. Se eu quero colar aqui mais para cima, mais para baixo.
Eu vou ter que definir isso. A hora que eu definir, eu vou usar aquele gabarito, ó, certo? Então, eu venho aqui, ó, é desse lado aqui que eu quero furar, né? Então, eu quero que pega. Aí, a gente tem que prestar atenção aqui, ó. Eu quero que pega três e mais um desse, ó. Aí, eu escolho se eu quero mais no meio, tá vendo? Eu vou querer esse cardzinho específico, eu quero assim, ó. Tá vendo, ó? Então, ele tá ocupando esses quatro espacinhos e mais esse furinho. Aí, eu vou colocar aqui na máquina. Aí, lembra o centro? Por isso que eu não jogo fora. Eu vou precisar do centro aqui, ó. Então, eu vou empurrar ele aqui pra dentro, centralizado ali no centrinho, ó. Quando a gente faz as coisas assim, geralmente dá errado, né? Não é errado, não. Ah, saiu errado mesmo. Peraí, gente, que saiu tudo errado. Saiu tudo errado. Ai, porque, gente, eu já fico nervosa quando vai ficando dando a hora. Porque eu sei não, que é. A hora já deu faz tempo. É, porque é chato, né? Ficar esperando, ficar aqui assim. Ó, vou fazer com calma, gente, ó. Então, aqui, ó, bonitinho, separei. Vou empurrar. Eu tenho que empurrar até lá no fundo. Tá torto. Peraí. Como que você tá vendo que tá torto? Hein, seu Gustavo? Agora foi até o final. Então, gente, tem que certificar que vai até o final lá, tá? E aí, sim, ó. Agora furou, tá vendo? Aí, eu venho aqui, ó. Com a tesoura. Lembra que eu falei a semana passada de fazer aquele esqueminha pra fazer parecer no caderno? Aqui, ó, eu faço a mesma coisa. E aí, eu posso encaixar aqui, ó. Deixa eu pegar uma aqui, ó. Eu vou encaixar aqui, ó. Certo? E aí, fica aqui a partezinha. E eu usei esse daqui, ó. Eu acabei usando esse aqui, que ele já é furadinho redondo. E eu acabei furando com a crop dial, ó. E eu fiz o mesmo esquema lá do outro. Ah, na verdade, não. Não dá pra usar com a cropiada. Eu tinha usado e eu vi que não deu certo. E aí, eu furei, ó. Na verdade, ó. Tá vendo? Ó, esse aqui, ó. Ele sai, ó. Que eu fiz? Ele era esse aqui, ó. Esse aqui era esse aqui. Eu cortei essa partezinha que não encaixa os tamanhos aqui. Então, eu acabei cortando e furei ali na medidinha, ó. Certo? E aí, ó, você pode pôr e tirar. Era essa dicasinha que eu queria dar, por último. Certo? Vocês entenderam? Então, tá aqui, gente. Entenderam. Muito obrigada. Vamos sortear. Sortear. Caiu, Gustavo, os papéis. É, tá aqui já, faz tempo. Ah, o Gustavo já até recolheu. Que eficiência. Ai, que eficiência. Ó, meninas. Então, papelzinhos aqui. Vamos ver quem ganhou da semana passada, que tá aqui, ó. Que eu já vou até pôr o nome no saco aqui, ó. Então, vamos lá, vamos lá. Tananã, tananã. Opa, tem dois aqui, gente. Vou sortear de novo, porque veio dois na minha mão. Vou pôr aqui em cima, ó. Vamos ver. Aqui. Tananã. Fran... Em cima. Aqui! Fran de Cesaro! Dos 45 do segundo tempo! Fran, entre em contato pelo WhatsApp... E aí o Gustavo te explica certinho, tá bom? Então, ó, já tá colocando aqui no saco. Gente, ó, no final da quarentena, quando acabar a quarentena, eu tô guardando todos os que estão aqui, tá? Então, no final eu vou fazer um outro sorteio pra todo mundo. Só que assim, as meninas, por exemplo... A Carla tá fazendo toda semana, a Thelma tá fazendo toda semana, Solange fez toda semana. Pode ser que elas ganhem e podem, já ganharam, que aí, que nem, por exemplo, da Fran saiu, tá ali que ela já ganhou uma vez. No final, vai entrar todo mundo daqui. Só que pode ser que, por exemplo, vai, a Fran faz a semana que vem de novo e ela não ganha, mas o nome dela tá aqui de novo, tá? Então, no finalzão da quarentena, que a gente não sabe quando vai acabar, mas se Deus quiser, vai acabar logo... aí a gente vai fazer mais um sorteio, tá bom? Então, ó, vai participando e no final vai ter mais uma chance, certo? Tá tudo guardado aqui.
Espero que vocês tenham gostado. Me desculpa pelo excesso aí de tempo que eu ocupei de vocês. É que eu queria dar um banho lá na Maria Lindonça. Vocês perceberam, né? Tô querendo tirar a audiência dela. Coitada de mim. Gente, mas é isso aí. Muito, muito obrigada pela presença. Desculpa mesmo pelo tempo que a excede. Até eu me sinto mal. Gustavo, ele, né, ele fica cutucando, mas até eu fico... Ele tá assim, ó, já. Tchau, tchau. Desculpa, desculpa mesmo, tá? Um grande beijo. Até semana que vem. Semana que vem tem outro projeto. Lembra que era bate-papo, mas agora vai ser bate-papo com um projeto. Feliz Páscoa. Feliz Páscoa. Uma que Páscoa a gente... virtual. Uma Páscoa virtual. Vai ser uma Páscoa super diferente, mas eu tenho certeza que vai ser bem animada, né? Vamos fazer uma festa em casa, né? E a gente, né? Vamos... Espero que agora tudo vai melhorar, se Deus quiser, né? Então, um grande beijo pra vocês e até semana que vem. Quarta-feira eu tô aqui e não vai ter Marília Mendonça, não. Um beijo, gente. Obrigada, obrigada mesmo, viu? Tchau, tchau.